Olá, você acompanha a partir de agora na edição de hoje do Nazaré Notícias. Pará reforça o combate ao uso de drogas. Acidentes com idosos cresceu. Norma regulariza o uso de botox por dentistas. Provas de exatas são as principais vilãs para os estudantes nas provas do Enem. E a redação ainda assusta os estudantes. Compartilhar informações falsas na internet é crime. E na entrevista de hoje vamos falar sobre dependência química. Hoje é terça-feira, 1º de novembro, e o Nazaré Notícias já está no ar. Começamos o Nazaré Notícias de hoje falando sobre o combate ao uso de drogas. Um dos graves problemas sociais é a utilização de drogas ilícitas. Além de problema social, é também um problema de saúde pública. E para ajudar no combate a esse tipo de problema, a estrutura de prevenção e repressão ao tráfico e ao consumo de drogas no estado ganhou um reforço com a Divisão Estadual de Narcóticos, a DENARC, localizada no bairro do Telégrafo, aqui em Belém. Desde 2011, o enfrentamento ao narcotráfico se tornou uma das prioridades do Sistema de Segurança Pública do Pará, que registrou um aumento significativo no volume de apreensões e prisões ligadas a esse tipo de crime. Em 2015, foram realizadas 958 operações de combate ao tráfico de drogas no Pará, com a apreensão de 1.626 quilos de maconha e 326 quilos de cocaína. Essas operações resultaram em 4.996 prisões, o equivalente a 416 prisões por mês ou 14 traficantes presos por dia no Pará durante todo o ano. Nesse contexto, nasce a DENARC, que é a primeira unidade estruturada da região norte para o trabalho de combate e prevenção às drogas. E hoje a DENARC ela tem a função, né, de mapear toda a entrada de droga no estado do Pará. Já tinha anteriormente, mas de forma precária. Agora não, a gente vai trabalhar para que todos os flagrantes de droga, principalmente da região metropolitana, se converjam aqui, se venha para cá, para a estrutura da DENARC, né? E daqui a gente vai mapear toda essa entrada de droga, né? Com relação aos interiores, nós vamos ter link, né? Já tínhamos, mas agora vai intensificar melhor, com os núcleos de investigação que a polícia tem nesses municípios, Santarém, Itaituba, Marabá, Redenção, os locais que a gente verifica que serve de corredores de entrada desse entorpecente, né? Tanto que vem por barco, que vem de Tabatinga, do Amazonas, devido à fronteira que tem com Letícia, na Colômbia, como essa droga que vem do Paraguai através da BR-010, que entra através de Goiânia. A divisão conta com uma estrutura importante para o combate ao tráfico de drogas. Ela vai ter aqui uma delegacia, a antiga DRE, se transforma em DRD, que é uma delegacia de repressão às drogas, né? Isso no ambiente doméstico, combater as bocas de fumo, as famigeradas bocas de fumo, que é aquele pequeno traficante, né? O médio traficante e o traficante que atua de forma organizada, né? E tem a parte da delegacia de prevenção, até porque a lei prevê, a nova lei de antidroga prevê que os estados têm que investir na prevenção, na educação, né? É que tem que andar lado a lado. Então, ela vai ter essas duas estruturas. E dentro da DENARC também vai ter o setor de análise e investigação criminal, né? Para ver o que está se ocorrendo, quais são os bairros que estão com maior influência de traficante, onde é que a droga está mais circulando, né? Porque muito se fala, é Terra Firme, é Guamá, é Cabanagem, mas não se tem uma análise e um estudo para dizer palpavelmente, ó, é esse aqui, esse que é o problema, o bairro é esse aqui. Então aqui a gente vai ter essa estrutura. Somente no primeiro semestre de 2016 foram apreendidas quase 200 toneladas de maconha e derivados, o equivalente a mais de 1.000 quilos por dia. Além de 46 prisões efetuadas, 235 denúncias de tráfico de drogas recebidas pelo Disque Denúncia 181 e atendidas pela Delegacia de Repressão às Drogas. Hoje, o estado do Pará, ele não é diferente do Brasil, mas ele tem uma posição que beneficia muito essa entrada e a passagem da droga por aqui. Hoje a gente é fronteira aqui praticamente do Amazonas, que é a fronteira com a Colômbia, né? E daí, devido a isso aí,
vem essa carga de droga que vem da Colômbia, passa por aqui e desce para o norte. E o estado do Pará, ele vem sofrendo devido a essas influências da sua localização, né? E os grandes centros sofrem mais ainda, né? Porque o traficante está naquele local que circula bastante dinheiro. Então você verifica Belém, Marabá, Santarém, Redenção, Paraopebas, esses locais aí, eles sofrem maior influência do tráfico de droga. A DENARC, além da repressão, atuará na educação da comunidade. Não é apenas falácia, né? Muito já se estudou, né, que a prevenção ela é um dos caminhos que vai no futuro. Não é um trabalho de, vai fazer uma prevenção hoje, amanhã já vai acabar. Então, essa educação, ela é de médio a longo prazo, né? Isso aí, ela vai surtir um efeito nas gerações futuras, né? Porque se você verifica que só reprimir, não se chegou a muito longe, né? Apenas se está se lotando as cadeias, está se apreendendo droga, destruindo, mas no outro dia já tem aquela mesma quantidade de droga, né? O que os Estados Unidos faz? Ele investe fora, né? Reduziu a quantidade de droga lá? Não reduziu, né? Eu li até um artigo do ex-presidente lá, que ele propôs fazer tudo o contrário, é investir tudo na prevenção. Ou que não seja tudo, mas 80%, para se conhecer o que se está combatendo. Porque se não tiver essa prevenção, essa educação, é um serviço que é só enxugar gelo. Então, acho que a prevenção, a atuação da educação junto às comunidades, tanto na escola, igreja, é que vai resolver a problemática, ou então minimizar a problemática da droga hoje. E ainda falando sobre dependência química, o tratamento da dependência é sempre um desafio para o dependente e para a família. Vamos acompanhar uma entrevista com o representante do Conselho Regional de Psicologia, que orienta sobre o assunto. A dependência química é um mal que prejudica não apenas o dependente, mas a família envolvida e toda a sociedade de uma forma geral. Para falar sobre a dependência e o tratamento dela, está aqui ao meu lado a Marilda Couto. Ela está representando o Conselho Regional de Psicologia. Muito obrigada por conversar conosco hoje, Marilda. Como o Conselho vê a questão do tratamento da dependência química? Obrigada pelo convite, em primeiro lugar. O Conselho de Psicologia, evidentemente, tem uma compreensão até em cima desse termo dependência química, né, mais ampliada dessa questão. Ou seja, quando eu falo dependência química, eu estou falando de uma parte de algo que pode ser ou não um problema. Mas o fato é que nós cuidamos de uma noção, de um conceito, de um sujeito que é um usuário de álcool e outras drogas, que pode ou não estar em algum tipo de sofrimento psíquico, social, né? Uma pessoa que, em geral, ela passa por processos de preconceitos, né? Que estão aí na nossa sociedade. Então, nós entendemos, enquanto psicólogos, que nós temos que ver a complexidade da questão. Ou seja, a questão do uso e abuso de álcool e outras drogas, ela não é uma questão apenas de uma dependência química, ela não está só no corpo químico, mas ela afeta e marca o corpo desse sujeito social, desse sujeito psicológico, desse sujeito que tem toda uma vida e todo um projeto de vida. Então, nós entendemos que esse conceito tem que ser ampliado. E logo, o tratamento, né, que nós chamamos de cuidado, ele deve considerar toda essa multiplicidade de fatores que envolvem qualquer um de nós, qualquer pessoa. Então, como esse cuidado se dá para que possa abarcar toda essa demanda que exige da dependência? É justamente por isso que nós entendemos que o tratamento, como se costuma dizer, mas o cuidado em saúde mental, ele deve ser, em primeiro lugar, feito por equipes, né? Que envolve saberes diversos. Uma equipe, portanto, interdisciplinar, né? Com médicos, com psicólogos, com enfermeiros, com terapeutas ocupacionais, com assistentes sociais, com atores também, não é? Com artesãos, enfim. A outra questão que é muito importante ressaltar e que o Conselho defende há muitos anos em função de abraçar a luta antimanicomial é que esse cuidado seja feito em espaços abertos, ou seja, de portas abertas. Que garanta o acesso das pessoas no ir e vir e que não rompa os laços, os vínculos que as pessoas devem ter com a sua família, como você falou há pouco,
que é uma questão que envolve todos. Então, pensar num cuidado que isola o sujeito, coloca a pessoa distante dos seus vínculos sociais, na nossa compreensão, não ajuda. Pode tornar esse cuidado falho, então, pode, nesse caso. Porque exclui, não é? É o que os manicômios faziam em outras épocas e que ainda fazem. Porque quando a gente discute essa questão do manicômio e que a lei 10.216, que é a lei da reforma psiquiátrica deste país, apregoa, é a necessidade dos espaços de cuidado, chamados substitutivos, aos espaços que fazem o confinamento, né? Que isolam o sujeito numa instituição que nós chamamos de instituição total. Hoje, nós pensamos que o melhor cuidado deve ser feito próximo à família, próximo a todas as, vamos dizer assim, as unidades, as potências que a pessoa tem para desenvolver, na inserção social, né? E nós temos uma rede de saúde, de assistência social, que é a rede SUS, né? E a rede SUAS, sistemas, na verdade, que trazem pontos de atenção, como os centros de atenção psicossocial, né? Que tem alguns são especializados em álcool e outras drogas e outros não, mas acolhem o usuário, as unidades de acolhimento, que são todas em espaços na cidade, no município, ali pertinho da família, ali pertinho da pessoa. Agora, existe uma periodicidade para esse cuidado, para que esse cuidado seja de fato efetivo? Porque às vezes a gente entrevista pessoas que são usuários de drogas, que de alguma forma entraram para esse mundo, e eles afirmam que tem que ser um tratamento diário, tem que ser um controle diário, tem que ser um cuidado diário para o resto da vida, porque tem medo de repente retomar. Existe uma periodicidade para que esse tratamento seja eficaz, que esse cuidado seja eficaz? O grande problema dessa questão é não generalizarmos, né? Em primeiro lugar, é bom frisar assim, nem todo mundo que usa droga precisa de cuidado. Essa é uma questão, até porque nós somos consumidores de várias drogas, né? Inclusive do álcool, e não todos precisamos, né? Podemos tomar nossa cerveja, nosso vinho em alguma situação, em algum evento comemorativo, seja lá o que for. Mas no cuidado referindo-me à dependência. Isso, aquela pessoa que está com algum nível de sofrimento. Mas ainda assim, existem níveis, intensidades de sofrimento, né? Então, assim, por isso que geralmente pensa-se nos espaços do cuidado, como os CAPs, que cada pessoa, por ter a sua singularidade, ela tem que ter um projeto diferente. Como você falou, existem pessoas que precisam de cuidados intensivos. Por isso que existe os centros de atenção psicossocial do tipo 3, que é um espaço onde a pessoa fica durante o acolhimento. Tem o acolhimento diurno e tem acolhimento noturno. E existem as unidades de acolhimento. Belém, por exemplo, o município de Belém já inaugurou uma que está funcionando bem, que aonde essa pessoa pode ficar residindo numa espécie de morada, é uma morada, por um tempo que também não é fixo, né? Essa que é a grande questão, é que você não diga que tem que ser em 9 meses ou que tem que ser em 6 meses, porque as pessoas, elas são diferentes. Então, isso deve ser feito com o próprio sujeito. O projeto terapêutico singular, ele é feito, construído junto com a família, junto com o usuário e o profissional da saúde. Então, na verdade, ele depende muito da evolução do sujeito, uhum, da eficácia do tratamento e desse convívio mesmo, saber como é que está essa relação. Exato. Depende muito do que essa pessoa demanda, não é? O que, que ela deseja, como é que ela está se projetando naquele momento, como ela está se vendo nesse momento, como é que ela está projetando, né? Assim, a gente tenta fugir daquela questão de que existe uma receita pronta para todo mundo, né? Cada pessoa tem a sua singularidade. Né? Com certeza, uma resposta diferente. Agora, como as famílias, como as pessoas podem procurar esses lugares de referência, esses centros de referência, para iniciar esse tratamento? Olha, como eu falei para você, qualquer ponto de atenção, até uma unidade básica de saúde, que você encontre na Pedreira, encontre no Jurunas, ela pode ser a porta aberta para esses centros. Os próprios centros, os CAPs, eles são porta aberta. Então, qualquer pessoa pode chegar lá. Por exemplo, aqui pertinho nós temos, na Governador José Malcher, quase esquina da 14 de março, nós temos lá um CAPS, álcool e outras drogas, bem pertinho da 14 de março.
Então, qualquer pessoa não tem que ter uma referência, não tem que ter um documento de nenhum outro profissional. Mas as unidades básicas, por exemplo, as estratégias de saúde da família, até o agente comunitário de saúde que vai bater na porta das famílias, pode ser um agente que fortaleça essa entrada nos centros de atenção psicossocial. Agora, você falava com relação a essa importância desse tratamento se dar em um espaço aberto, onde as pessoas possam interagir, possam visitar, possam sair. A família, de uma forma geral, é base importante para esse tratamento? Os amigos? E, enfim, quem é importante para que haja essa evolução desse dependente em tratamento? Em geral, a família, ela traz uma força importante, né? Porque presume-se que todas as famílias têm uma interação, né? Deseja isso, né? E tenha uma interação afetiva e que traga positividade para esse tratamento. Em geral, é isso que a gente espera. Muitas vezes isso não está acontecendo. Às vezes acontece um clima tenso na família, mas que é importante que seja trabalhado, né? Que compareça a família ao tratamento, ao acompanhamento, a esse cuidado, também com a possibilidade de se refazer, de se refletir sobre as relações que estão na casa, que estão não só na casa, como você falou, tem os amigos, né? Acho que a grande questão que a gente tem que pensar a nível de saúde mental, porque isso é saúde mental, é que nós somos produtos dessas interações todas. Então, nós somos atravessados por tudo isso, né? Por tudo que está à nossa volta. Até a mídia nos atravessa, né? Com informações, às vezes positivas, às vezes negativas, enfim, mas somos atravessados. Então, trazer a família, trazer os amigos e todas as outras possibilidades que podem potencializar esse sujeito é fundamental. Então, assim, eu gosto de cantar? Canta, né? Eu gosto de dançar? Dança. Todos os elementos da vida. Eu acho que essa que é a grande questão. É não fechar o tratamento em receita, em remédio, em atendimento psicológico, mas considerar todas as outras potências que a arte traz, por exemplo, né? Que as relações afetivas também podem constituir. Ok, Marilda Couto, muito obrigada por estar aqui conosco representando o Conselho Regional de Psicologia, esclarecendo as dúvidas sobre essa questão. Eu só queria finalizar agradecendo em nome do Conselho, dizendo também que nós estamos à disposição, né? O Conselho está sempre muito presente nesses debates, estamos à disposição para outras possibilidades. Tá, ok, muito obrigada, Marilda. Lembrando que toda semana nós temos entrevistas, então se você de casa quiser sugerir temas para a TV Nazaré, basta ligar para o 4006-9211. E agora o assunto é saúde. A Secretaria de Estado de Saúde do Acre divulgou ontem um balanço com os recentes casos de hepatites no estado. Segundo o relatório, até o mês de outubro, mais de 200 casos foram registrados. De acordo com o levantamento, até o dia 1º do mês passado, já foram 227 ocorrências. Entre elas, 185 de hepatite B e 42 de hepatite C. Em relação aos casos de hepatite B, o maior número de registros foi no município de Cruzeiro do Sul, com 56 casos, seguido da capital Rio Branco, com 37 notificações. Já em relação à hepatite C, o maior número foi registrado em Rio Branco, com 29 casos, seguido do município de Cruzeiro do Sul, com 4 notificações. O tripulante que desapareceu após ter caído de um catamarã que seguia o trajeto Breves na Ilha do Marajó para Belém na tarde do último domingo foi encontrado no início da tarde desta segunda-feira. O homem de 34 anos caiu próximo à praia do Maraú, na Ilha de Mosqueiro, e segundo o Corpo de Bombeiros, o passageiro foi encontrado cerca de 40 quilômetros do local da queda. O rapaz teria caído da embarcação após uma forte onda ter atingido o catamarã. E de acordo com os bombeiros, uma lancha do órgão atracou ao navio mercante para resgatar o tripulante, que estava bastante debilitado. O homem já está em Belém e foi encaminhado para o hospital. E agora vamos falar sobre os acidentes com idosos que cresceu. Um levantamento feito e coordenado pelo Hospital Metropolitano de Belém indica que os acidentes com idosos cresceu muito nos últimos anos. A
pesquisa foi realizada em parceria com hospitais regionais do Pará e apontou que a maior incidência de acidentes domésticos foi no município de Marabá, em que 110 atendimentos deste tipo foram feitos somente neste ano. O número é 4 vezes maior que no ano passado, o que preocupa ainda mais os médicos, já que normalmente os idosos têm a saúde mais frágil e uma simples queda pode trazer consequências graves. De acordo com a Organização Mundial da Saúde, 12% da população mundial é idosa. E a estimativa é que até 2050 esse número chegue a triplicar. Para os médicos, a saída para diminuir esses índices é a prevenção, através de atividades físicas e espaços adaptados. Entrou em vigor a nova Resolução 624 do Conselho Nacional de Trânsito, que estabelece uma tolerância zero em relação ao som emitido por veículos automotores. O condutor que desrespeitar essa lei pode ser punido com multa de R$ 195,25. A resolução foi publicada no Diário da União e prevê que, além da punição com multa, o condutor pode perder 5 pontos na Carteira Nacional de Habilitação. Atualmente, essa infração custa R$ 127,69. E a partir de amanhã, dia 1º de novembro, quando entra em vigor, a Lei 13.281 do CONTRAN passará a custar R$ 195,25. Ainda de acordo com a Resolução 624, é proibida em veículos a utilização de qualquer espécie de equipamento que produza som audível pelo lado externo, independente do volume ou frequência, e que perturbe o sossego público nas vias terrestres abertas para circulação. E ainda falando de trânsito, as infrações de trânsitos cometidas a partir de hoje terão penalidades mais pesadas. O aumento das multas anunciado em maio último será de 66% e os valores irão de R$ 88 a R$ 293,47. Além disso, algumas infrações serão agravadas no caso. Usar o celular ao volante, por exemplo, passou de grau médio para gravíssimo. A multa, que era de R$ 85,13, agora é de R$ 293,47, uma alta de quase 245%, e os pontos na carteira de habilitação aumentaram de 4 para 7. E agora vamos falar no aumento da taxa de energia elétrica. No mês de novembro, as contas de luz terão acréscimo de R$ 1,50 a cada 100 kW consumidos. A bandeira tarifária que será aplicada nas contas de luz no mês de novembro será a amarela. Desde abril deste ano, a bandeira tarifária estava verde, ou seja, não havia custo extra para os consumidores. No ano passado, todos os meses tiveram bandeira vermelha. Primeiro, a cobrança adicional foi de R$ 4,50 e passou para R$ 3,00 para cada 100 kW consumidos. O sistema de bandeiras tarifárias foi adotado em janeiro de 2015, como forma de recompor os gastos extras com a utilização de energia das usinas termoelétricas. Segundo a Agência Nacional de Energia Elétrica, a bandeira tarifária não é um custo extra na conta de luz, mas uma forma diferente de cobrar um valor que já era incluído na conta de energia, por meio do reajuste tarifário anual das distribuidoras. O ano de 2016 está sendo o ano mais quente já registrado no mundo. Aqui no Brasil, um dos fenômenos climáticos mais intensos das últimas décadas, chamado El Niño, intensificou a estação seca em boa parte da Amazônia. E quando o calor e a seca se juntam ao uso inadequado do fogo, aumenta os casos de desmatamento. Segundo o Instituto Nacional de Pesquisas Espaciais, o INPE, a área queimada na região amazônica em setembro chegou a 54,5 mil quilômetros quadrados, uma extensão pouco menor que em setembro de 2015. Mesmo assim, largas áreas de vegetação foram incendiadas.
De acordo com dados da NASA, o solo da floresta amazônica está menos úmido em 2016 do que em 2005 e 2010, dois anos que também registraram secas extremas. A área queimada no bioma aumentou 110% em 2015 em relação à área queimada em 2006, segundo o cálculo baseado em informações do INPE. Em todo o mundo, as regiões de floresta tropical têm aquecido em média 0,26 graus por década desde meados de 1970, quando diferentes forças, como atividades humanas, mudança no uso do solo e emissões de CO2, mais os fatores naturais, como El Niño, atuam sobre uma mesma região e ao mesmo tempo. E agora vamos voltar a falar sobre saúde. No mês de setembro, o Conselho Federal de Odontologia aprovou norma que regulamenta o uso do Botox para cirurgiões dentistas. O tratamento pode ser utilizado para fins terapêuticos e estéticos. Limpeza, obturação, retirada de dentes. São muitos os tratamentos realizados pelo dentista. Muitos mesmo. Eles podem, inclusive, aplicar Botox. O Botox já vem usado há muito tempo para fins estéticos, para rugas de expressão, aqueles pés de galinhas. E agora a gente está usando ao favor da odontologia, usando para diminuir a contração da musculatura. Dentro da odontologia, o Botox pode ser utilizado para fins terapêuticos funcionais e também para estéticos. O Botox é uma substância que a gente aplica principalmente em pacientes que têm disfunção, bruxismo e em caso de sorriso gengival. O que, que ele faz? Ele age sobre a musculatura, que está geralmente muito contraída nessas situações, e ele relaxa. Com isso, o paciente vai obter o alívio, não vai mais apertar, não vai mais ranger, não vai mais sentir dor de cabeças. Aprovado pela Anvisa em 1992, o Botox é a primeira toxina botulínica registrada no Brasil. Ela tem efeito temporário no organismo. Do efeito que a gente faz a aplicação, o paciente começa a observar os resultados depois de 3 dias. Resultado final mesmo depois de 15 dias. A duração dele é de 6 meses a 8 meses, dependendo da resposta do organismo de cada paciente. Não é algo que vai durar a vida toda, infelizmente. Segundo dados do Departamento Intersindical de Estatísticas e Estudos Socioeconômicos, o estado do Pará está entre as localidades com maior índice de trabalho infantil de toda a região norte. De acordo com o DIEESE, das 2.100.000 crianças e adolescentes paraenses entre 5 e 17 anos, mais de 220 mil já estão trabalhando e boa parte sem remuneração. Segundo a legislação brasileira, crianças de até 14 anos incompletos são proibidas de exercer qualquer tipo de trabalho. Já as crianças acima de 14 podem trabalhar somente como aprendiz, enquanto os adolescentes acima de 16 anos podem ter um trabalho regular, desde que atenda às recomendações do Estatuto da Criança e do Adolescente. Na tentativa de diminuir esses índices, o Fórum Paraense de Erradicação do Trabalho Infantil e Proteção ao Trabalho do Adolescente lançou ontem um plano estadual de erradicação contra o trabalho infanto-juvenil. O plano conta com 20 instituições governamentais e não governamentais e irá orientar 87 dos 144 municípios paraenses que lideram o ranking do trabalho infantil. Entre os objetivos do plano, também estão o direcionamento de ações de comunicação, mobilização social e o incentivo ao fortalecimento da família. E você pode interagir com a produção do Nazaré Notícias, você pode sugerir temas para as nossas entrevistas e reportagens. Basta enviar mensagens pelo WhatsApp, o número é o 98802-3444. E você acompanha ainda nesta edição. Provas de exatas são as principais vilãs para os estudantes nas provas do Enem. E a redação ainda assusta os estudantes. Compartilhar informações falsas na internet é crime. Voltamos com o Nazaré Notícias, agora falando sobre o Enem. As disciplinas nas áreas de exatas são as principais vilãs para os estudantes nas provas do Exame Nacional do Ensino Médio.
Um levantamento feito pela APP Provas mostra que matemática, física e química são as que os candidatos mais erram nas questões do Enem. O levantamento feito por aplicativo de simulação de provas mostra que as taxas de acerto nas disciplinas de matemática, química e física são as menores nas provas do Enem. Em matemática, o índice de acertos foi de 29%. Já em química e física, a taxa chegou a 26%. Em matemática, os conteúdos que os estudantes mais erram são sistemas de equações, funções do segundo grau e escala. Em física, o conteúdo campeão de erros é a dinâmica. E em química, há empate entre equilíbrio químico e estequiometria. Já as disciplinas com as maiores taxas de acertos no Enem, entre 2009 e 2014, são língua portuguesa com 44%, história com 38% e biologia com 36%. Se de um lado as disciplinas de exatas são problemas para os estudantes, do outro lado a redação é a causa de maior ansiedade. Uma pergunta difícil para alguns. O que você acha que vai cair como tema da redação desse ano? Não tenho a mínima ideia. Enquanto o Lohan não faz ideia, outros estudantes buscam se agarrar às dicas dos professores em sala de aula. Eu acredito que vai cair o bullying, segundo a professora, os fatos que estão acontecendo na mídia. Eu acho que cai a questão do transplante de órgãos, porque houve o decreto do Temer há pouco tempo e eu acho uma questão bem pertinente para o país. Eu acho que a questão da acessibilidade, que foi uma lei aprovada ano passado e entrou em vigor esse ano, então eu acho o tema muito possível, já que o Enem já trabalhou duas leis, foi o Estatuto do Idoso e sobre a violência doméstica. A professora Joana Vieira, que já acertou alguns temas abordados em anos anteriores, sugere possibilidades. Nós temos alguns temas bem pertinentes, como por exemplo o bullying, o cyberbullying, por conta de uma nova lei que criminaliza, né, esse tipo de violência. Uma outra lei muito pertinente que pode vir também na prova é aquela que dá acesso à questão da inclusão social, tanto nas escolas quanto à acessibilidade da pessoa com deficiência física ou mental, né, ou psíquica, enfim, aos direitos e à dignidade humana. Além disso, temas mais antigos que a gente já espera há anos, como por exemplo o racismo, né? O Brasil criminalizou o racismo, mas há uma discussão muito grande ainda, assim como a homofobia. A homofobia, que gera um pouco mais de polêmica, né? Que ainda não foi criminalizada para o Brasil, apesar de o Brasil ter hoje discutido tantas leis em favor dos casais homoafetivos, mas ainda não criminalizou a homofobia. Além disso, nós temos também a doação de órgãos. A doação de órgãos é um assunto de solidariedade, que vai trabalhar também o valor humano, o valor social de doar, de ajudar, né, de aproximar as pessoas de uma corrente muito solidária. Outro tema muito pertinente também que a gente tem discutido é a intolerância religiosa. Mas quando nós falamos em intolerância religiosa, nós estamos falando da religiosidade de modo geral, mesmo porque, apesar das críticas em dizer que religião não se discute, o Enem ele quer trabalhar exatamente o valor moral do direito à liberdade de crença, à liberdade de expressão. Embora o Brasil viva hoje diversas discussões políticas, decisões e mudanças, a professora não acredita que o Enem traga o tema para a dissertação. O Enem ele não é uma prova que sai do nada para lugar nenhum. Ele é uma prova de viés político. E significa dizer o quê? Que o Estado é quem assume a responsabilidade para o Enem. As medidas que estão sendo tomadas politicamente hoje são totalmente impopulares. Essas medidas questionáveis, criticadas, que geram uma certa intolerância, até mesmo toda uma revolução social, seja fora ou dentro das páginas da internet, elas são ótimas para ser discutidas, mas, de certa forma, se você parar para pensar, quando o Estado põe isso a ser discutido, ele está no pedestal de discussão. A prova de redação do Enem causa muita ansiedade, mas é importante manter o foco no dia da prova. Primeiro, prática. E eu posso garantir a você que, no caso desses alunos, a prática ela foi fundamental e ela vai fazer toda a diferença. Só para você ter uma ideia, nós discutimos 57 temas. Então, eles vêm desde o início do ano fazendo tema de redação em sala de aula, produzindo texto em sala de aula. Para eles, talvez isso não seja uma barganha que eu, como professor, entendo que existe. Porque estão nervosos, é comum, são jovens, têm uma responsabilidade muito grande, mas a prática é fundamental. Eles sabem fazer redação. E isso, claro, vai fazer toda uma diferença. Para quem não praticou, claro que vai ser muito mais difícil,
né? E quando se pratica muito, se discute muitos temas, quer queira ou não, um dos temas vão se encontrar com aquele tema que virá na prova, se não o próprio tema da prova, como tem acontecido nos últimos anos. E agora você acompanha mais uma dica para quem for fazer o Enem 2016. Para o dia da prova, nós temos uma dica fundamental, super importante, que você não pode esquecer. Eu sei que quando você ver a prova e você entrar em contato com o tema de redação, e se o tema for um tema difícil, um tema complexo, que você ainda não discutiu ou que você não está adaptado a discutir, por exemplo, intolerância religiosa, você aprendeu aqui no Brasil que religião não se discute, aí de repente você vai para a prova do Enem, tema do Enem, intolerância religiosa. Logo você que nunca discutiu, claro que vai ficar muito nervoso. O que é que eu sugiro então? Que você não desista de começar pela prova de redação. A prova de redação ela elimina, então ela é uma prova fundamental para você manter a sua classificação. E todos nós sabemos que nós precisamos começar pela prova de redação. Eu sei que vai dar vontade de você iniciar pela prova de língua portuguesa. É de múltipla escolha, é de marcar, mas com o tempo, se você fizer isso, você vai ficar muito mais nervoso. Afinal de contas, a redação leva tempo a ser produzida, tempo para ser pensada. Então, o que é que eu sugiro? Entrou em contato com o tema? Tranquilize-se. Por mais que seja difícil, pare e pense. Leia os textos de apoio, porque eles vão ajudar a sua cabeça, o seu cérebro, os seus gestos cognitivos todos a repensar sobre aquilo que você vai escrever. Ficou nervoso? Não sabe como começar? Vai pular para a prova de matemática? Claro que não. Vai te trazer mais estresse, vai ficar muito mais nervoso. Então, o que é que você faz? Acalma, dá uma respirada, né? Olha para os textos de apoio com seriedade, pensa bem sobre eles e começa a fazer redação. Eu sugiro que você comece, se estiver muito mesmo perturbado psicologicamente, com frases soltas. Faça um belo esquema ao ladinho da sua redação. Tente buscar parágrafos curtos para que você se baseie. Escreva, não desista dela. Afinal de contas, é ela que vai levar você para a tão sonhada aprovação. E ainda falando de educação, uma boa notícia para os universitários que têm contrato com o Fundo de Financiamento Estudantil. O prazo para pedir renovação do contrato foi prorrogado para o dia 15 de dezembro. De acordo com o Fundo Nacional de Desenvolvimento da Educação, a expectativa é de que 1,5 milhão de financiamentos sejam renovados, pois até amanhã de ontem já haviam sido aditados 980 mil contratos. Aberto desde a quarta-feira, 19, o sistema para a conclusão do aditamento agora pode ser acessado até o dia 15 de dezembro. É importante ressaltar que todo contrato de financiamento deve ser renovado a cada semestre e que essa validação de informações por parte dos estudantes é o último passo para a formalização da renovação dos contratos. Para realizá-la, o estudante deve acessar o sistema do FIES. E vamos falar de tecnologia. A internet é uma excelente ferramenta que nos permite acesso rápido às informações. Sua utilização exige prudência. Compartilhar informações falsas na rede é crime. Ao navegar pelas redes sociais, nos deparamos com centenas de informações. Desde venda de produtos a serviços de utilidade pública, divulgação de eventos. Qualquer coisa vira notícia por aqui e rapidamente é compartilhada. O que pode ser perigoso, alerta esta delegada da Divisão de Prevenção e Repressão a Crimes Tecnológicos. Hoje, com o avanço da tecnologia, com o grande uso da internet pelas pessoas, as pessoas elas tendem a compartilhar tudo o que está ali nas mídias sociais. Então isso acaba criando um boato virtual. Então é importante que as pessoas elas verifiquem a veracidade do que elas estão compartilhando, porque isso também poderá caracterizar uma conduta criminosa. Por exemplo, crimes contra a honra, casos de difamação, bem como calúnia, ou então caso crime de falsa comunicação de crime, em que você comunica um fato que você tem certeza que não é, que não aconteceu, um fato criminoso, isso sim pode gerar uma punição para você. Bem como também o crime de denunciação caluniosa, em que você tem conhecimento de que aquilo
aquele fato é crime, mas você imputa uma pessoa que você sabe de maneira consciente que ela é inocente. Então, é importante que as pessoas elas tenham essa consciência do compartilhamento dessas informações nas mídias sociais. O compartilhamento indiscriminado foi o que ocorreu com esta postagem. Uma mulher relatou a tentativa de sequestro de sua filha. O caso, supostamente ocorrido em uma das principais avenidas de Belém, em plena luz do dia, chamou a atenção. Rapidamente, o alerta foi espalhado pelas redes sociais. O caso que deu origem a toda repercussão foi postado nas redes sociais no dia 7 de setembro. Em poucos minutos, foi compartilhado por milhares de pessoas, gerando pânico e terror em várias famílias paraenses. A polícia investigou a informação e emitiu uma nota tranquilizando as pessoas sobre o boato. Compartilhar informação falsa na internet também é crime. As condutas que são praticadas no meio virtual ou com uso de tecnologias, elas, de acordo com como ela é feita, ela pode se amoldar a algum dos tipos previstos no Código Penal ou na legislação penal especial. Então, apesar de não existir uma lei de crimes cibernético, uma lei de crimes de combate a crimes tecnológicos, muitas condutas que são cometidas, elas se amoldam sim aos tipos penais previstos no Código Penal e na legislação penal especial. A Universidade do Estado do Pará está com 12 vagas abertas para o processo de seleção do programa de pós-graduação em Ciências Ambientais. As inscrições podem ser feitas a partir do dia 4 de novembro e seguem até o dia 16 do mesmo mês. O mestrado está estruturado em uma área de concentração denominada Ambiente e Sustentabilidade na Amazônia Brasileira e em duas linhas de pesquisa, Meio Ambiente e Sustentabilidade e Estudos e Ecossistemas Amazônicos. E para quem aprecia a música erudita, a Fundação Carlos Gomes inaugurou a Fonoteca Professor Silvério, que conta com um acervo de mais de 800 CDs de música erudita. Um pequeno tesouro doado para o acesso do público. Obras raras de uma coleção gigantesca, fruto do amor pela música de Heber Monção. A viúva do médico conta que nas viagens que faziam, ele sempre trazia de lembrança um disco. Coleções inteiras de vinil foram doadas e agora obras raras de música clássica. Em casa, Dona Zurita, carinhosamente chamada, ainda guarda caixas de CDs de música popular. A música sempre fez parte da rotina da família. Era a coisa que eu mais queria, é que quem recebesse esses discos, essa coleção de 800, porque tinha mais, dos livros do Heber, ia valorizar as pessoas que frequentam o conservatório, que estudam música, deve ser assim, uma grande ajuda, né? Querer ouvir uma composição para quando fosse interpretar, ter assim, uma ideia. Então eu achei que fosse, olha, eu custei a resolver, mas eu acho assim, que veio aquela luz. E eu estou muito feliz por isso, sabe? A noite foi marcada por muitas homenagens. A coleção de Heber Monção faz parte da Fonoteca Silvério Maia. É um processo de modernização, nós trabalhamos muito tempo com vinil, depois muito tempo sem nada, as pessoas estão se acostumando muito com a história da internet, tudo. Então tem um acervo com essa qualidade, principalmente porque o doador, Dr. Heber Monção, era um cuidadoso, ele era um apaixonado por música, então ele adquiria em todas as viagens os CDs e tinha um cuidado excepcional. Os CDs estão completamente novos, então é um acervo fantástico. E são duas homenagens importantes, o Dr. Heber Monção como doador e o professor Silvério Maia, que dá nome à Fonoteca, e aí dispensa comentários. O professor Silvério foi um dos maiores educadores musicais que esse estado já teve, falecido recentemente, então eu acho que é um momento importante para a instituição poder homenagear esses dois grandes homens da nossa música. Dentro do projeto de educação da Fundação Carlos Gomes, a Fonoteca é essencial. A importância da Fonoteca, ela disponibiliza um acervo muito grande de documentação de áudio e vídeo. Então, isso possibilita que o aluno, dentro do Instituto, ele possa ter um acesso muito maior a músicas, a gravações raras de certas composições. E isso o Instituto só tem a ganhar. A Fonoteca recebe o nome do maestro Silvério Maia, que faleceu em 14 de março do ano passado. Hoje, ele é homenageado e lembrado por todos como um grande educador que formou gerações.
Silveira. Isso é muito importante. Silveira dá tudo pra gente. Era um pai carinhoso, era um maestro, era um amigo, sabe? E sempre foi muito legal com a gente. Então, essa é a minha, é o meu respeito e a minha gratidão, a minha homenagem, assim, particular para esse mestre amado e amigo querido. E essas foram as notícias de hoje. Para dar sugestões de entrevistas ou reportagens, envie para o nosso WhatsApp, número 98802-3444. Mas se você quiser rever nossos vídeos, acesse o portal Nazaré, www.fundacionazaré.com.br, ou acesse a nossa página no Facebook. O Nazaré Notícias fica por aqui, nos encontraremos amanhã na próxima edição. Até lá!